Tudo bem com você? Eu sou a professora Iris e nessa aula de hoje nós vamos conversar sobre patrimônios históricos e culturais da humanidade. Vamos lá? Iniciando a nossa aula de hoje, mas o que é patrimônio? Um patrimônio da humanidade é um local considerado valioso para todo mundo, independentemente de onde está localizado. Quem acredita, o título é a Unesco, Organização das Nações Unidas para a Educação, a Ciência e a Cultura. O patrimônio é classificado em cultural, natural ou misto. Patrimônio cultural da humanidade. Por causa da sua importância histórica e cultural, muitos vestígios de civilizações antigas são protegidos e preservados para que as pessoas possam ter acesso ao que foi criado por gerações anteriores e conhecer melhor a história. Agora vamos falar sobre alguns exemplos de patrimônios materiais. Alguns edifícios. Mesquita de Gené, localizada em Mali, país do continente africano. Ruínas de Anfiteatro Coliseu, localizado em Roma, na Itália. Cidade Proibida. A Cidade Proibida foi nos tempos antigos o Palácio Imperial das dinastias Ming e Qing, e hoje é um museu aberto aos visitantes. Jerusalém. Não há lugar no mundo como Jerusalém, uma cidade sagrada para judeus, cristãos e muçulmanos. Suas torres, caminhos e mercados coloridos são sua marca registrada. A Estátua da Liberdade é um monumento localizado nos Estados Unidos. Ela foi declarada pela Unesco como Patrimônio Mundial em 1984. Uma das mais famosas do mundo, a estátua é um ícone que simboliza a liberdade, a democracia e a esperança do povo estadunidense. Documentos. Este documento faz parte do acervo do Fundo Forte Nossa Senhora da Conceição, 1768 a 1783, que possui 168 documentos que retratam as ações da época colonial. Temos também acervos dos museus e também fotos. E agora nós vamos conhecer as sete maravilhas do mundo antigo. Algumas construções se destacaram entre os povos antigos, principalmente por causa de sua grandeza e importância. Com o tempo, esses monumentos, conhecidos no mundo todo, compondo as sete maravilhas do mundo antigo: Pirâmides do Egito, Jardins Suspensos da Babilônia, Estátua de Zeus, Templo de Artemis em Éfeso, Colosso de Rodes, Mausoléu de Halicarnasso e o Farol de Alexandria. Aqui estão as referências da nossa aula. E agora é com você. Acesse o nosso blog, realize as atividades e até a próxima aula.